Uma equipe da Guarda Municipal conduziu um motorista de um carro para a delegacia. Ele foi flagrado, presta atenção, minha amiga, transitando na contramão na Avenida da FEB e se recusou a fazer o teste do bafômetro. A reportagem também é dele, Sérgio Lapada. Noite de domingo, a nossa equipe de reportagem está acompanhando uma ocorrência com a equipe da Guarda Municipal. A equipe em rondas aqui na região da FEB, quando visualizou um veículo na contramão, metade na pista e metade na calçada. A equipe então realizou a abordagem. Este homem que você visualiza nas imagens de André Rezende é o condutor deste veículo Onix Prata. Ele estava com a habilitação vencida, o carro com documentos atrasados. A equipe da guarda, então, parou o motorista, conversou com ele, perguntou por que ele estava na contramão. Já são quase 10 horas da noite. Ele não soube responder, estava ali, responde, meio não responde, tal, meio confuso. Olha só aqui, gente, ó. Isso aqui, ó, é a parte de baixo do veículo, ó. E passou, olha só, quebrando, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui por onde esse condutor passou. Olha aqui, ó. Intercedemos, fizemos a abordagem, verificamos os fatos e constatamos que o cidadão aí não estava em condições de dirigir. Então fizemos a checagem do veículo, estamos com medida preventiva removendo esse veículo, que é um veículo registrado, porém não está licenciado. Então cabe a remoção para o pátio. E foi oportunizado para o cidadão fazer o teste de etilômetro. Ele mesmo disse que ingeriu bebida alcoólica, porém ele recusou fazer o teste. Vamos conduzi-lo para a central de flagrante e lá a autoridade competente vai tomar as medidas cabíveis. Com imagens, André Rezende. Apoio técnico, Valdemir Guimarães. Sérgio Lapada para o SBT Comunidade.